Salve família Diego Chat Game, estamos junto. Família, caça da monstra, certo? Vou estar mostrando pra vocês os itens que eu peguei. Família, o pessoal tava reclamando que a câmera tava ficando bem clara, mas não é a câmera, parça, é a lente, tá meio zoada. Então, tenho que fazer o esquema aí pra me deixar ela boa. Então eu vou levar ela na Santa Efigênia logo mais pra dar uma arrumada, beleza? Ó, jogos de Super Famicom original. Vou mostrar pra vocês que elas são japonesas, mas eu não vou saber ler. Então aqui, ó, The Combat Breaks Black Flazels, beleza? Original. Lembrando, hein, a caixinha de Natal, família, me ajudem. Tá na descrição aí. Algumas fitas eu vou deixar por último. Tá na descrição aí a caixa, a conta da poupança aí, beleza? Algumas fitas eu vou deixar por último, porque são umas top. Ó, essa aqui eu não sei que jogo é, certo? Original. Tudo funcionando 100%, família. Essa aqui também eu não sei o que é. Vou mostrar uma por uma aí, sem falar nada. Só mostrar pra vocês. Família, é o seguinte, vou mostrar pra vocês os cartuchos que eu achei mais top desse lotezinho, beleza? Começando aqui, ó, Bomberman 2, Donkey Kong Country 3, Final Fight 2, Super Street Fighter Turbo, e essa aqui, se eu não me engano, é a mais top, família, que eu achei. Rockman 7, não, Mega Man 7. De cartucho foi isso. E veio também três controles originais do Super Famicom, beleza? Então, ó, três controlezinhos originais do Super Famicom. Quem tiver interesse nos itens, eu não tenho ideia de preço, eu vou pesquisar, tá? Já me pediram foto antes de eu postar o vídeo, que eu posto foto no grupo lá do Facebook, que tá na descrição também. Temos um grupo no WhatsApp também, é só chamar no número que tá na descrição, chamar e falar, ah, eu sou um inscrito fulano de tal, siga o canal. Eu vou adicionar você no WhatsApp e vou adicionar você no grupo, beleza? Então acabou, essa foi a caçada de hoje. Você tem interesse nesses itens, dá um salve. Diego, você aceita troca? Aceito troca, beleza? E lembrando, caixinha de Natal, me ajudem, então tá na descrição aí, beleza? Tamo junto, fiquem com Deus, até o próximo vídeo e até a próxima live. PS4 Slim, PS4 Slim com Uncharted 4, PS4 Pro, Xbox One S, só aqui na Chat Games. Link para contato na descrição.